A manifestação reuniu autoridades e cerca de 1.000 pessoas na Praça Tiradentes. O movimento busca pressionar o Congresso Nacional para agilizar a votação do marco regulatório que aumenta a participação dos municípios nos royalties do minério. Hoje nós recebemos apenas 2% do líquido comercializado pela empresa. Nós queremos 4% do bruto minerado. O prejuízo é incalculável, né? Chega na casa do bilhão, né? Desde de abril de 2013, quando a presidenta apresentou o projeto do marco para o Congresso, para cá, o estado de Minas Gerais inteiro, e 65% desse valor que nós estamos dizendo é dos municípios, deixaram de arrecadar 1 bilhão e 700 milhões. Nós vamos agora até a aprovação do marco. Nós não podemos parar, né, de interesse nacional, mas afeta nós, municípios, aqui diretamente, afeta o governo, afeta o estado de Minas Gerais.